as crianças estão tudo morrendo sem forro. E nós também aqui, toda aperreada, tudo se tremendo. Isso aqui é o sangrador do açude Pereira de Miranda. Neste momento aqui tem um incêndio de grandes proporções. Dá para se ouvir o barulho forte da lavareda. E com certeza aí, ó, a fumaça já queimou muita coisa. Os moradores aqui estão super preocupados. Moradores aqui da Santa Luzia. Tem pessoas com balde d'água tentando salvar alguma coisa para que o fogo não invada suas casas. Tem muitas crianças aqui, inclusive, que as mães já estão saindo, estão se retirando. E você pode ver, é preocupante. Seu Francisco, a situação aqui é séria, né? Porque pela proporção do fogo, já foi até a ponte, ainda continua queimando e pelo jeito vai continuar, né? Com certeza. Enquanto tiver mata, a quantidade é queimar mais ainda, né? Mas isso aí é um prejuízo muito grande para vocês, né? Para todos nós, né? Principalmente quem tem criança, né, em casa. Exatamente. As crianças começaram a passar dificuldade respiratória, né? Com certeza, né? Principalmente a gente, né? Como a gente é adulto, né? A gente tem aí, né? Não respira muito bem, principalmente uma criança. E a pessoa idosa também, já com problema de saúde? Idosa também, tem que ver isso aí também. Meu amigo ali, tem uma criança que é doente do coração, ele tá preocupado, ele tá trabalhando aqui nesse boteco aqui, mas ele tá preocupado com a criança dele. Ele tá podendo ir em casa agora, mas ele tá preocupado. Mas já ligou pra mulher lá, a mulher disse que saúde lá, tá lá pra mandar uma ombreira, pra filha dele não tá pegando essa fumaça, né? O olho da gente pega cinza aí. Isso aí também é cor ruim, dele, tá doido. Eu vi levantar a fumaça na beira d'água. E a gente já se preocupa porque sabe que isso aqui é um negócio, né? O estrago é grande. Quando eu arrochei pra chegar lá, eu vi um meninozinho velho, um broxote, e um rapaz mais ou menos do tipo desse outro aqui, olhando, o meninozinho correndo na beira d'água, pegando um balde d'água, tentando apagar o fogo, e três, vou chamar de cidadão, né? Três cidadãos pescando, não tava nem aí. Foi que eu alarmei, né? Quando eu alarmei, eu digo, meus amigos, por amor de Deus, isso aqui vai ser um estrago grande, vamos tentar apagar o fogo? Aí eu corri para um lado e soltei eles por outro, né? Quando eu soltei eles por outro, eles, quando viram a gravidade do problema, correram e foram-se embora. Quem comete o erro tem que pagar por ele, né? Então o senhor está no prejuízo de várias pessoas? Agora, mas o prejuízo é incalculável. E se tiver queimado 55 cabeças de ovelha que eu tenho aí dentro, que eu não sei do prejuízo, meus animais, e sem contar a forragem que eu tenho, o prejuízo que eu tenho que recuperar para escapar aqui, 60 cabeças de gado, com mais animal de adequado. Isso aqui é um prejuízo incalculável, rapaz, isso aqui é uma responsabilidade. Os caras, quando viram o problema, correram e foram-se embora. Em vez de ajudar a apagar aqui, nós talvez tivesse evitado o problema, eu não tive condições de apagar só, mas se eles tivessem me ajudado, talvez nós tivéssemos até evitado o problema. Muito bem, agora nós estamos conversando com o secretário do Meio Ambiente, o Daniel Gomes da Silva, que tão logo tomou conhecimento do caso, já começou a acionar as forças que poderia para combater esse grande incêndio. Infelizmente, a gente mais uma vez lamenta situações como essa acontecendo aqui em Pentecoste, né? Fruto de irresponsabilidade, por conta de um ato, acaba trazendo prejuízo, não assim, do ponto de vista estritamente financeiro, mas acima de tudo prejuízo para a saúde das pessoas, né, expondo as pessoas, várias famílias a riscos, né, e também, de certa forma, contribuindo para a agressão da natureza. Então, logo a gente soube, Zé, do fato, a gente imediatamente comunicou ao pessoal da Defesa Civil do município, né, que dispôs o caminhão do PAC e outro carro-pipa, dois carros-pipa trabalhando, tentando fazer algo, coisa que é muito difícil por conta da mata seca e o vento que contribui para alastrar mais ainda o fogo. E também acionamos o Corpo de Bombeiros lá de Itapipoca. Estamos aguardando o Corpo de Bombeiros chegar, e se é que vai chegar, mas uma vez chegando que possa contribuir, ajudar para tentar controlar, porque a situação realmente é muito complicada, é muito dramática, né? Eu tive agora há pouco vendo algumas imagens e realmente é difícil se controlar esse incêndio, principalmente na situação que a gente tem de vento e mata seca. Tudo começou exatamente aqui, como a gente pode ver. Quatro pedras, tinha um fogo e tinha algumas pessoas pescando. Com certeza pescando, outros aqui tratando o peixinho e assando.
O grande problema é que, por um descuido, o vento forte, uma faísca caiu para lá. Isso aí é um crime de responsabilidade, uma falta de respeito ao entrar na propriedade do cidadão e fazer uma coisa dessa, porque isso aí é crime. E se eles vieram para fazer isso aí, foi porque eles quiseram mesmo. Agora, se quem tem que se responsabilizar é o proprietário do terreno, não deixar mais eles entrar para cá. Porque hoje em dia, a gente faz uma coisa, pensando, confiando naqueles vagabundos, quando dá fé, eles que fazem as beiras d'água dos outros, faz o que quer. Isso aí é uma falta de respeito muito grande, né? E a gente não tem como controlar, porque quando o fogo começa, não tem fim. Conversando agora com um proprietário também que sofreu prejuízo por conta desse incêndio criminoso. Isso aí eu acho que vai ser resolvido na justiça, né? Que deixou um prejuízo muito grande pra gente. Dizem que foram os pescadores, mal intencionados, botaram porque quiseram, porque sabe que tem o vento e o fogo, né? Caiu o gado todo aí, a sorte que o gado tá no meio do rio, não morreu o gado. Não sei do meu vizinho, que é o João Cardoso, se perdeu algum animal, alguma ovelha, alguma coisa, que tava lá no fogo, a gente vamos apurar e saber. E o prejuízo foi enorme de cerca aí. Tudo que era de cerca foi queimado, por causa de uns irresponsáveis. Quando eles estão dentro, a gente pede que eles não façam fogo, eles não fazem, quando a gente dá as costas, eles fazem fogo para assar peixe e tá aí o que deu. Queimou tudo, o que tem de preá aí e bicho que morreu aí, ninguém nem calcula, né? A gente que tá difícil preá, hoje você vê preá é difícil.